Algum tempo atrás, falar sobre saúde mental no Brasil, no ambiente de trabalho, não fazia o menor sentido. O brasileiro era sinônimo de alegria, de felicidade, de samba no pé. Hoje, os números mostram uma realidade bem diferente. Trabalhar essa questão desde já nas nossas vidas é fundamental, e eu vou explicar isso por quê ao longo dessa reflexão. Vem comigo. Segundo a Organização Mundial da Saúde, o Brasil já é o primeiro na América Latina em casos de depressão e o segundo de todas as Américas. Nós só perdemos para os Estados Unidos. Como pode um país que sempre foi sinônimo da alegria, da criatividade, se tornar um país tão doente? Bom, é natural que, na medida que nós vamos aumentando o nível de competitividade dentro das organizações, nos mercados. As organizações, para ter lucro, precisam ter um desempenho cada vez mais apurado. Então, no passado, era muito mais fácil ter uma empresa lucrativa, porque o nível de exigência para que a empresa pudesse obter os resultados era muito mais baixo. Hoje, fruto de toda uma competição global, fruto de uma profissionalização maior dos mercados, as empresas exigem mais e as pessoas, não estando preparadas para esse tipo de pressão, adoecem. É muito importante a gente compreender o seguinte. Não é o trabalho que torna uma pessoa mentalmente doente, mas é o despreparo da pessoa em lidar com a pressão que o trabalho traz que torna ela doente. Como assim, Gilberto? Não é o que nos acontece que faz com que a gente adoeça, mas o que significa para a gente aquilo que está acontecendo. Duas pessoas podem passar pela mesma situação. Uma dá um significado para aquela situação de algo positivo, que está fortalecendo, e a outra pessoa. Dá a, a, o significado de que é um castigo, que ela não mereceria estar passando o que ela está passando. Essas pessoas vão sentir a experiência de forma completamente diferente. Então, é muito importante que a gente compreenda: o que, que faz com que as pessoas adoeçam mentalmente? Não é da pressão do ambiente de trabalho, não é da pressão política, econômica, social ou mesmo ambiental. Não é por causa disso que nós temos esse aumento, é pelo despreparo das pessoas em lidar com uma situação de maior adversidade. É muito importante para a gente entender o seguinte: líderes trabalham em si mesmos profundamente para lidarem com cada vez mais caos, incerteza e complexidade. Se você pegar os grandes líderes da humanidade, você vai perceber que todos eles fizeram um trabalho em si muito forte de autodesenvolvimento, de autoconhecimento, para lidar com situações cada vez mais complexas, incertas e às vezes até insanas. E ainda assim, lidar com tudo isso com mais tranquilidade. Mostrando que não é a pressão exterior que determina como você vai se sentir, mas o que significa para você essa pressão exterior. Gilberto, mas e aí? Como é que um líder, então, nos dias atuais, pode se preparar para lidar com esses contextos cada vez mais caóticos, incertos e complexos? Existem dois caminhos. O primeiro caminho é você trabalhar no efeito. Como assim, Gilberto? O efeito é o seguinte: acontece uma situação estressante no seu dia a dia e você aprende um monte de técnicas para fazer gestão emocional. Aliás,. Tem um monte de dicas aqui no canal sobre isso. Como que você faz gestão emocional diante das adversidades? E aí você aprende as técnicas de inteligência emocional para que você possa lidar bem com aquela situação de adversidade que você está vivendo. Então, cada vez que acontece uma situação de estresse, você aplica as estratégias e se harmoniza, ficando bem diante da situação de estresse. Dois, você vai atuar na causa do problema. Como assim, Gilberto? A causa do que te estressa não é. O problema do lado de fora que está acontecendo, mas as histórias de dor que existem registradas no seu sistema nervoso. Então, na medida que uma pessoa vai vivendo ao longo da vida, ela vai vivendo eventos emocionais significativos, ou seja, situações que ela viveu que marcaram ela de alguma forma dolorosa. Essas situações vão se somando e criam uma grande programação que pode colocar a pessoa numa mentalidade de escassez, numa mentalidade de medo. Sabe aquela pessoa que acha que tudo pode dar errado? Sempre tem alguma coisa que vai dar errado? Sempre tem alguma coisa que parece que ela vai perder. Isso é um pano de fundo, fruto de N situações que a pessoa foi vivendo, porque intensidade emocional e repetição cria programação. E aí, o sistema nervoso estando estruturado para dar aquele tipo de resposta diante das situações de adversidade, a pessoa nem percebe, mas ela vai adoecendo mentalmente. Então, para que eu mantenha a minha sanidade mental, mesmo que eu viva situações cada vez mais desafiadoras, eu tenho que me preparar para isso. E como, Gilberto, eu faço isso? Por meio de autoconhecimento profundo. O que é isso? Autoconhecimento profundo é você compreender como você foi programado. Quais foram os eventos emocionais significativos que marcaram no teu sistema nervoso e criaram, a partir daí, uma forma de você responder situações do dia a dia. Esses eventos podem ter sido situações que ocorreram aqui e acolá ou situações que ocorreram tantas vezes que, por meio da repetição, também programaram o teu sistema nervoso. E aí, o seu organismo está simplesmente habituado e muitas vezes já no automático para responder de uma forma negativa diante de um problema. Toda vez que surge um problema, você se estressa, no lugar de ficar curioso. Toda vez que surge um problema, você fica com medo, no lugar de sentir alegria, porque vai ter uma oportunidade de evoluir. Então, de de depende de como nós estamos programados internamente, reagimos diante daquela situação que chamamos de problema. Então, se nós aprendemos como estamos programados, isso se chama-se autoconhecimento. Agora, se eu aprendo a transformar essa programação em mim, isso se chama autodesenvolvimento. E na medida que eu vou percebendo que, por diante de uma reunião, quando acontece de alguém aumentar a voz comigo, olha como o meu corpo reage. Eu tenho uma programação, de repente, de submissão, porque aí eu, eu, eu travo, meu raciocínio não acontece, ou eu tenho uma programação de agressão. Quando alguém aumenta a voz, eu aumento mais a minha. Veja, as duas formas não são muito adequadas para que você possa crescer na sua carreira profissional. Então, ao me dar conta que eu tenho uma programação não adequada, chama-se autoconhecimento. Transformar essa programação chama-se autodesenvolvimento. É quando eu treino meu organismo para diante daquele estímulo que antes me fazia ter uma, uma reação inadequada, passo, eu treino meu organismo para dar uma reação adequada. Por exemplo, alguém aumenta o tom de voz eu permaneço calmo e faço perguntas para que a pessoa possa refletir sobre o que está acontecendo. Se eu treino o meu organismo para isso, ele não precisa mais ficar nem na submissão nem na agressão diante do mesmo estímulo. Para desenvolver uma incrível qualidade de vida, uma saúde mental forte, é preciso autoconhecimento e autodesenvolvimento. E, claro, de vez em quando, ter ferramentas e estratégias para você fazer gestão emocional. Enquanto você busca conhecer o que está por trás daquela reação e transformar aquilo que precisa ser transformado em você. Gilberto, e desde quando isso é importante? Desde o momento que a gente começa a ter esse número absurdo de casos de pessoas tomando ansiolítico, sofrendo de depressão e tendo, né, cometendo suicídio. Hoje, no Brasil, suicídio já é a terceira causa de morte externa. A luz de alerta foi ligada. Precisamos cuidar de nós. E das pessoas que convivem e trabalham conosco, dando mais informações e orientações para que as pessoas possam se preparar sim para os momentos de maior adversidade. Porque eles virão. Faz parte da vida dor, sofrimento. Faz parte da vida vivemos experiências que não gostaríamos de viver. Mas como é que nós vamos reagir a elas? Qual o significado que vamos dar a elas? Faz toda a diferença na forma como nós nos sentimos, nos comportamos e os resultados que obteremos. Espero aqui quarta-feira que vem com uma nova reflexão. Um grande abraço e até lá. Tchau, tchau.